O Se Vira nos 30 é um quadro de muito sucesso no Domingão do Faustão. E as bailarinas, como o programa é ao vivo, sempre tem que se virar nos 30. Hoje a brincadeira vai ser com elas. Eu tenho quatro concorrentes, que é a Aline Riscado, palmas pra Aline. Ellen Cris, Carolina Oliveira e Daiane Alencar. E vem cá, zerinho ou um, vem. Zerinho ou um, zerinho ou um. Zerinho ou um. Zerinho ou um. É zerinho ou um? Ela falou dois. Eu pensei que era dois ou um. Zerinho ou um. Parabéns. Pronto, primeira. Na volta tava escrito. Concentrada, não é assim que ele fala? Então, se vira nos 30. Onde você aprendeu a fazer isso? Cara, eu era fã de uma bailarina na época do Teatro Municipal, russa. Aí eu ficava admirando ela. Eu, gente, ela é linda, perfeita. Teve um dia que ela tava ouvindo a Makarova, né? Uma bailarina também, uma coreógrafa super famosa, dando algumas explicações. Ela tava lá parada, linda. De repente, ela fez isso. Eu, caraca, eu tenho que conseguir fazer isso. Concentrada? Sim. Se vira nos 30, bicho. O Madalena, o meu peito percebeu que o mar é uma gota comparada ao pranto meu. Fique certa que o nosso amor desperta, logo o sol se desespera e se esconde lá na serra. Ê, Madalena, o que é meu não se divide, nem tampouco se admite quem do nosso amor duvide. Cantora profissional? Não, eu só canto de brincadeira. Preparada? Concentrada? Se vira nos 30. Olha! Ginástica olímpica, mas como eu tava ficando muito pequena, minha mãe me tirou, eu fiz ginástica rítmica até os 18. Fui campeã, lembrando. Campeã paulista. Preparada? Concentrada? Uhum. Se vira nos 30. Riscado. Palmas pra Daiane Alencar. Ellen Cris. Carolina Oliveira. Emocionada. Estou muito emocionada. E aí, Caroline, você treinou muito para participar do Se Vira nos 30. Qual é a emoção de vencer? Ai, adorei. Tá vendo? Amigas são para isso, né?